queridas e meus queridos, tudo bem com vocês? Comigo está ótimo. Vamos de bom dia, boa tarde ou boa noite. Não sei a hora que vocês vão estar assistindo meu vídeo, né, gente? Pra quem é novo e tá chegando aí, já se inscreve no meu canal nesse nome vermelhinho, ativa as notificações e comenta aí abaixo e se sinta abraçado pela minha família. E compartilha meus vídeos aí com os amigos e faz o tour no meu canal, tá bom, meus amores? No vídeo de hoje é eu limpando a minha geladeira, que tava muito suja, cheia de gelo, tá bom, gente? Espero que vocês gostem. Comenta aí abaixo o que vocês estão achando do meu vídeo, tá? E vamos lá pro vídeo?